dos seguros? Pessoal, basicamente aqui no Reino Unido tem várias modalidades de seguro, mas basicamente os mais utilizados são seguro social ou seguro de food delivery ou de courier. O seguro social é para você usar a motocicleta apenas para uso de passeio ou se deslocar para o trabalho no caso da motocicleta. E para quem trabalha com entrega de comida, você é obrigado a fazer o seguro de food delivery ou de courier, que é um seguro para trabalho. Se um policial te parar no momento que você está fazendo entrega e tiver com seguro social, a sua moto infelizmente será apreendida e você terá pontos na sua carteira. Quais as pegadinhas do seguro que não funcionam? Pessoal, é uma pergunta muito interessante, vocês têm que tomar sempre cuidado. Muitas pessoas indicam aqui, pelo menos quem vive na região metropolitana de Londres, a colocar o seguro, faz o seguro morando em Londres, porém coloca que a pessoa vive fora de Londres. Obviamente o seguro fora de Londres é muito mais barato que em Londres. Porém a polícia hoje em dia, ela está bem esperta com isso, então evitem de fazer seguros fakes, que a gente chama. Colocar nomes de pessoas diferentes, endereço diferente, pode ficar barato no primeiro momento, mas se um policial ver que você está com o endereço de fora da cidade e perguntar por que você está trabalhando dentro de Londres, a sua moto também será apreendida e você vai tomar ponto na sua carteira, então é um barato que acaba saindo caro. Posso fazer um seguro com a carteira europeia? Sim, pessoal, é possível que você faça assim com a sua carteira europeia. Não são todas as companhias que aceitam, uma delas é a Zigo, tá? Então é um aplicativo bem simples, você baixa o aplicativo da Zigo no seu smartphone, eles basicamente vão pegar seu endereço, seus dados e você vai ter que fotografar a sua carteira europeia. E sim, você pode fazer seguro de food delivery com a carteira europeia. Quais os documentos necessários para fazer um seguro? Pessoal, o documento necessário para fazer um seguro depende de cada companhia, mas o mais comum é ter a CBT e a Provisional Drive License, ou em outras companhias você precisa ter apenas a sua carteira de motorista europeia. Lembrando que eles vão sempre pedir o endereço, você não precisa de um comprovante, mas precisa obviamente do endereço, dados do veículo e a sua carteira de motorista. Se for carteira full, você não precisa da CBT. Se você tiver carteira provisional daqui da Inglaterra, você vai precisar do CBT válido, lembrando só 2 anos que vai ser CBT.